Os gift cards mais baratos você encontra no site reidoscoins.com.br. O link está na descrição. The Last of Us Parte 2 Remastered é real. E para nossa alegria, não se trata apenas de uma mera remasterização, já que também teremos um novo modo de jogo, o modo roguelike sem volta. Vale lembrar que muita gente sentiu falta de um modo online ou outros modos de jogo no lançamento de The Last of Us Parte 2 lá no PlayStation 4. Porém, parece que a Naughty Dog ouviu parte da comunidade e teremos finalmente um novo modo de jogo em The Last of Us Parte 2, que vai além de jogar apenas a campanha. E nesse vídeo eu explico nos detalhes tudo o que você precisa saber do modo No Return, sem volta, de The Last of Us Parte 2. Fala galera, aqui é o Lucas e você está assistindo o meu canal de games. Tudo bem com vocês, pessoal? Marcando presença nesse vídeo, os novos membros que acabaram de chegar no canal, sejam bem-vindos! Membro do meu canal de games tem benefícios no canal, além de, claro, principalmente colaborar diretamente na produção de conteúdo do meu canal de games. Obrigado, pessoal. Desafio Roguelike. Bom, eu já comentei em um vídeo no canal sobre o formato desse novo modo, dando o exemplo de Hades, que é um grande jogo do gênero. Então, pessoal, o que teremos de fato é uma experiência desse gênero dentro do universo de The Last of Us, o que consiste basicamente em progredir por fases que são geradas de forma procedural, ou seja, os ambientes são gerados de maneira aleatória, de forma que cada partida vai ser diferente. Isso aplicado aos cenários maravilhosos do game é algo bem interessante, já que no geral a gente já conhece bem os ambientes e cenários do jogo. A promessa durante a divulgação feita pela Sony é que teremos cenários familiares para nós jogadores, mas que ao mesmo tempo vão surpreender. Agora, um outro elemento comum em roguelike é a morte permanente. Em jogos desse tipo, quando você morre, já era. Você recomeça tudo do início, sem armas e upgrades que adquiriu durante a partida, o que pode gerar frustração no início. E não, não confunda com o modo punitivo que já existe na franquia. Aqui, quando você morrer, vai ter que reiniciar a partir do zero, só que com cenários, inimigos e armadilhas em posições diferentes, seja no local ou na maneira em que eles vão aparecer para você. Agora, galera, é curioso ver como isso é aplicado à jogabilidade de The Last of Us 2, já que apesar da morte forçar a gente voltar ao início da jornada, você como jogador vai ter progredido, sabendo como se comportar melhor no jogo, como abordar os inimigos e quais melhorias fazer para o seu modo de jogar. Personagens jogáveis. É interessante que cada personagem vai ter sua particularidade de gameplay, com vantagens e habilidades especiais. São basicamente dois grupos de personagens, 4 do lado da Ellie e 4 do lado da Abby. Vamos lá, Dina, Jesse, Tommy e Joel, do lado da Ellie, claro, e o Lev, Yara, Mel, Manny, todos do lado da Abby. Lembrando que de início nem todos os personagens vão estar disponíveis para nós. À medida que você vai jogando, você vai desbloqueando os outros heróis. A Abby, por exemplo, tem foco no combate corpo a corpo, e a Dina é perita em construção de bombas e armadilhas. Mas apesar dos 10 personagens jogáveis, a comunidade tem dado falta de alguns personagens importantes que não foram anunciados. Um deles é o Owen, que é um personagem relevante na história da Abby e ficou de fora. Bom, alguns poderiam me dizer, Lucas, se o Owen entrasse, ia ficar desequilibrado, já que o lado da Abby teria um personagem a mais. Mas aí eu lembro você que tem a Maria, a esposa do Tommy, que também ficou de fora e poderia ter sido incluída na seleção de personagens. Bom, não sabemos por que esses personagens não foram incluídos. Pode ser que eles entrem em uma atualização futura, quem sabe. Lembrando que não existe nenhuma confirmação de DLC para esse modo por enquanto. Agora, galera, outro ponto interessante é notar o retorno do Joel, personagem preferido de muitos fãs da franquia. Já que atenção pro aviso de spoiler, 3, 2, 1. Claro, muitos ficaram chateados com a morte do Joel logo no início do segundo jogo, além da gente ter jogado muito pouco com ele na campanha. Então, jogar com ele novamente é animador, galera. Outro personagem que deixou os jogadores animados é o Tommy, que também é muito querido pela comunidade e nunca ficou jogável em toda a franquia. Modos de jogo.
Bom, vamos lá. O modo sem volta também vai contar com quatro tipos de modalidade de jogo. Assalto, onde a gente vai ter que sobreviver a ondas de inimigos, uma espécie de modo sobrevivência. Captura, que funciona basicamente como um capture a bandeira de jogos tipo FPS, onde devemos entrar em território inimigo e pegar alguma coisa dele. Aqui no The Last, cofres que deverão ser abertos. Resistência, você auxiliado por um personagem controlado por IA, você e o seu companheiro vai ter que sobreviver. Agora por último, caçada, galera. Onde a gente precisa sobreviver a ondas de inimigos dentro de um tempo pré-determinado. Chefes! Depois de terminar uma partida, a gente vai poder desbloquear uma batalha contra chefe. Essas batalhas vão ser contra chefes que a gente já viu na campanha do jogo. Ou seja, galera, muito provavelmente Baiacus e Rei dos Ratos. Porém, a gente não vai enfrentar eles do mesmo jeito. Eles vão estar ainda mais desafiadores, mais resistentes e com novos movimentos. E talvez a gente vai até precisar de habilidades específicas para derrotar eles. Modificações. Agora um recurso bem interessante também parece ser as modificações que a gente vai poder fazer durante as partidas para dar aquela apimentada no gameplay. Várias delas envolvem aumentar a dificuldade do jogo, o que, claro, consequentemente, aumentam as recompensas que a gente vai poder ganhar. Essas modificações, por exemplo, envolvem alterar o nível de saúde dos inimigos, fazer com que eles soltem bombas ao morrer, deixar inimigos invisíveis, alteração no pulo e velocidade dos personagens, entre várias outras modificações. Isso com certeza vai aumentar muito a variabilidade de gameplay. Apostas! Agora outro elemento presente no Sem Volta são as apostas, que vão funcionar como desafios que vão render recompensas para nós os jogadores. Exemplos, Lucas, matar um Baiacu só no corpo a corpo. Esse já parece ser bem difícil. Sobreviver a uma onda de inimigos sem sofrer dano. Matar um inimigo enquanto mantém outro como refém. Matar três inimigos enquanto estiver deitado no chão. E usar um inimigo para alimentar um instalador. Que maldade! Parecem bons desafios. Quem sabe outros não podem ser adicionados ao longo do tempo. Seria interessante. Por último e não menos importante, os desafios diários. A gente vai poder competir com outros jogadores online e participar de partidas aleatórias para conseguir mais recompensas, que vão desde desbloquear personagens novos, skins, novas possibilidades de apostas, o que provavelmente vai atrair os jogadores mais experientes, que vão poder ver seu desempenho comparado com o de outros jogadores. É claro que agora eu quero saber de você através dos comentários. O que mais te atraiu no modo sem volta de The Last of Us Part 2 Remastered? Aproveitar que a gente falou da seção dos comentários, você pode comprar uma mensagem através do Valeu Demais, ter a sua mensagem em destaque nos comentários e, claro, colaborar diretamente na produção de conteúdo do meu canal de games também através dessa ferramenta do YouTube. Quero agradecer a galera da casa pelo like no início do vídeo, obrigado pela confiança e audiência de sempre. Você que chegou agora aqui no canal, seja muito bem-vindo ao meu canal de games, obrigado pelo seu like, pela sua inscrição. Agora é o seguinte, faz um favor pra mim, não esquece de ativar o seu sininho das notificações para os próximos vídeos. É isso, um beijo, um abraço, fui pessoal, tchau, tchau, até o próximo vídeo.